Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, ela na C4 do pai. Eu não corri na quebra, ela nas aulas de inglês. Tá fazendo o quê? Wesley! Hum? O cartão de... O ônibus vai tirar o tipo dele. Eu tô cheguinho. Vai, anda! Caralho, cuzão! Tá na minha carteira. Hã? Tá na minha carteira. Tem coisa. Já veio tirar, tem passagem. Pois é, pra dar o ônibus, ele vai lá tirar o título. O título? É, porque ele vai começar a trabalhar. Anda, moço, tá sendo na parede. Sendo aqui, ó. Como é que você anda aqui, ó? Agora você atira nos caras aí, ó. Abaixa a mira. Vai, abaixa a mira e vai atirando, vai. Tira. Mas você vai matar aí, recarregar a arma. Boa, vai andando. Andando assim, ó. Desce a mira. A mira aqui, ó. Aqui, moço, ó. Anda lá, ó. Anda lá. Ó, ele tá vendo, morreu. Segura aqui. Não, anda, joga aí, anda lá, ó. Anda, joga, anda. Apenas só anda aqui. É, anda. Anda. Anda, vai, anda. Anda mais. Vai. Os caras ficando bem. Você tem um jogo melhor, Wesley. Não é pra jogar, Miguel. Bom. Ei, pronto. Parou? Pode deixar. Vai, Wesley, tô dando uma tacada. Toma! Precisa colocar no braço, não, pra não levantar dele. Tira, não bota dele aqui, não. Vai! Se saia dessa aí! E ganha 6, já ganha 6. Tchau. Poxa vida. Fala galera, se inscreva no canal e deixa o like. Aí sim.